Salmos 61. Ouve, ó Deus, o meu clamor, atende à minha oração. Desde a extremidade da terra clamo a ti, estando abatido o meu coração. Leva-me para a rocha que é mais alta do que eu, pois tu és o meu refúgio, uma torre forte contra o inimigo. Deixa-me habitar no teu tabernáculo para sempre. Dá que me abrigue no esconderijo das tuas asas. Pois tu, ó Deus, ouviste os meus votos, deste-me a herança dos que temem o teu nome. Prolongarás os dias do rei, e os seus anos serão como muitas gerações. Ele permanecerá no trono diante de Deus para sempre. Faze que a benignidade e a fidelidade o preservem. Assim cantarei louvores ao teu nome perpetuamente, para pagar os meus votos de 62. Somente em Deus espera silenciosa a minha alma. Dele vem a minha salvação. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É Ele a minha fortaleza. Não serei grandemente abalado. Até quando acometereis um homem, todos vós, para o derrubardes? Como a um muro pendido, uma cerca prestes a cair? Eles somente consultam como derrubá-lo da sua alta posição. Deleitam-se em mentiras. Com a boca bendizem, mas no íntimo maldizem. Ó minha alma, espera silenciosa somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação, é a minha fortaleza. Não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória. Deus é o meu forte rochedo e o meu refúgio. Confiai nele, ó povo, em todo o tempo. Derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Certamente que os filhos de Adão são vaidade, e os filhos dos homens são desilusão. Postos na balança, subiriam. Todos juntos são mais leves do que um sopro. Não confieis na opressão, nem vos vanglorieis na rapina. Se as vossas riquezas aumentarem, não ponhais nelas o coração. Uma vez falou Deus, 2 vezes tenho ouvido isto, que o poder pertence a Deus. A ti também, Senhor, pertence a benignidade, pois retribuís a cada um segundo a sua obra. Ó Deus, tu és o meu Deus, ansiosamente te busco. A minha alma tem sede de ti. A minha carne te deseja muito em uma terra seca e cansada, onde não há água. Assim no santuário te contemplo, para ver o teu poder e a tua glória. Porquanto a tua benignidade é melhor do que a vida, os meus lábios te louvarão. Assim eu te bendirei enquanto viver. Em teu nome levantarei as minhas mãos. A minha alma se farta, como de tutano e de gordura, e a minha boca te louva com alegres lábios. Quando me lembro de ti no meu leito, e medito em ti nas vigílias da noite, pois tu tens sido o meu auxílio. De júbilo canto à sombra das tuas asas. A minha alma se apega a ti, a tua destra me sustenta. Mas aqueles que procuram a minha vida para a destruírem, irão para as profundezas da terra. Serão entregues ao poder da espada, servirão de pasto aos chacais. Mas o rei se regozijará em Deus. Todo o que por ele jura se gloriará, porque será tapada a boca aos que falam a mentira. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha queixa. Preserva a minha voz na minha queixa. Preserva a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus e do ajuntamento dos que praticam a iniquidade, os quais afiaram a sua língua como espada e armaram por suas flechas palavras amargas, para em lugares ocultos atirarem sobre o íntegro. Disparam sobre ele repentinamente e não temem. Firmam-se em mau intento. Falam de armar laços secretamente e dizem: quem nos verá? Planejam iniquidades, ocultam planos bem traçados, pois o íntimo e o coração do homem são inescrutáveis. Mas Deus disparará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim serão levados a tropeçar, por causa das suas próprias línguas. Todos aqueles que os virem fugirão, e todos os homens temerão, e anunciarão a obra de Deus, e considerarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os de coração reto cantarão 65. Louvores. A ti, ó Deus, é devido louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves a oração, a ti virá toda a carne.
Prevalecem as iniquidades contra mim, mas as nossas transgressões tu as perdoarás. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti para habitar em teus átrios. Nós seremos satisfeitos com a bondade da tua casa, do teu santo templo. Com prodígios nos respondes em justiça, ó Deus da nossa salvação, a esperança de todas as extremidades da terra e do mais remoto mar. Tu que pela tua força consolidas os montes, cingido de poder, que aplacas o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. Os que habitam os confins da terra são tomados de medo à vista dos teus sinais. Tu fazes exultar de júbilo as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a regas, grandemente e enriqueces. O rio de Deus está cheio d'água. Tu lhe dás o trigo quando assim a tens preparado. Enches d'água os seus sulcos, aplanando-lhes as leivas, amolecendo-a com a chuva e abençoando as suas novidades. Coroas o ano com a tua bondade, e as tuas veredas destilam gordura. Destilam sobre as pastagens do deserto, e os outeiros se cingem de alegria. As pastagens revestem-se de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Por isso eles se regozijam, Salmos por isso 66. Louvai a Deus com brados de júbilo, todas as terras. Cantai a glória do seu nome, dai glória em seu louvor. Dizei a Deus, quão tremendas são as tuas obras. Pela grandeza do teu poder te lisonjeiam os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores. Eles cantarão o teu nome. Vinde e vede as obras de Deus. Ele é tremendo nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca. Passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações. Não se exaltem os rebeldes. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que nos conserva em vida, e não consente que resvalem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos tens provado, tens-nos refinado como se refina a prata. Fizeste-nos entrar no laço, pesada carga puseste sobre os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, mas nos trouxeste a um lugar de abundância. Entregarei em tua casa com holocaustos. Pagar-te-ei os meus votos, votos que os meus lábios pronunciaram e a minha boca prometeu, quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocausto de animais nédios, com incenso de carneiros. Prepararei novilhos com cabritos. Vinde e ouvi, todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito por mim. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse guardado iniquidade no meu coração, o Senhor não me teria ouvido. Mas, na verdade, Deus me ouviu. Tem atendido à voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem retirou de mim a sua benignidade. 67. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o seu caminho e entre todas as nações a sua salvação. Louvem-te, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e regozijem-se as nações, pois julgas os povos com equidade e guias as nações sobre a terra. Louvem-te, ó Deus, os povos, louvem os povos todos. A terra tem produzido o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, tem nos abençoado. Deus nos tem abençoado. Temam-no todas as extremidades 68. da terra. Levanta-se Deus. Sejam dispersos os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o odeiam. Como é impelida a fumaça, assim tu os impeles. Como a cera se derrete diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e se encham de júbilo. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que cavalga sobre as nuvens, pois o seu nome é Jar. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas é Deus na sua santa morada. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta os presos e os faz prosperar. Mas os rebeldes habitam em terra árida. Ó Deus,
quando saías à frente do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava e os céus gotejavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste copiosa chuva. Restauraste a tua herança quando estava cansada. Nela habitava o teu rebanho. Da tua bondade, ó Deus, proveste o pobre. O Senhor proclama a palavra. Grande é a companhia dos que anunciam as boas novas. Reis de exércitos fogem, sim, fogem. As mulheres em casa repartem os despojos. Deitados entre redis, sois como as asas da pomba cobertas de prata, com as suas penas de ouro amarelo. Quando o Todo-Poderoso ali dispersou os reis, caiu neve em Zalmon. Monte grandíssimo é o monte de Bazã. Monte de cimos numerosos é o monte de Bazã. Porque estás, ó monte de cimos numerosos, olhando com inveja o monte que Deus desejou para a sua habitação? Na verdade, o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são miríades, milhares de milhares. O Senhor está no meio deles, como em Sinai no santuário. Tu subiste ao alto, levando os teus cativos. Recebeste dons dentre os homens e até dentre os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que diariamente leva a nossa carga, o Deus que é a nossa salvação. Deus é para nós um Deus de libertação. A Jeová, o Senhor, pertence o livramento da morte. Mas Deus esmagará a cabeça de seus inimigos, o crânio cabeludo daquele que prossegue em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã, fá-los-ei voltar das profundezas do mar, para que mergulhes o teu pé em sangue, e para que a língua dos teus cães tenha dos inimigos o seu quinhão. Viu-se, ó Deus, a tua entrada, a entrada do meu Deus, meu Rei, no santuário. Iam na frente os cantores, atrás os tocadores de instrumentos, no meio as donzelas que tocavam adufes. Benzei a Deus nas congregações, ao Senhor, vós que sois da fonte de Israel. Ali está Benjamim, o menor deles, na frente. Os chefes de Judá com o seu ajuntamento. Os chefes de Zebulon e os chefes de Naphtali. Ordena, ó Deus, a tua força. Confirma, ó Deus, o que já fizeste por nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende as feras dos caniçais, a multidão dos touros, com os bezerros dos povos. Calca aos pés as suas peças de prata. Dissipa os povos que se deleitam na guerra. Venham embaixadores do Egito. Estenda a Etiópia ansiosamente as mãos para Deus. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor, aquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, voz veemente. Atribuí a Deus força. Sobre Israel está a sua excelência, e a sua força no firmamento. Ó Deus, tu és tremendo desde o teu santuário. O Deus de Israel, ele dá força e poder ao seu povo. Salmos Bendito 69. Seja Deus. Salva-me, ó Deus, pois as águas me sobem até o pescoço. Atolei-me em profundo lamaçal, onde não se pode firmar o pé. Entrei na profundeza das águas, onde a corrente me submerge. Estou cansado de clamar, secou-se-me a garganta. Os meus olhos desfalecem de esperar por meu Deus. Aqueles que me odeiam sem causa são mais do que os cabelos da minha cabeça. Poderosos são aqueles que procuram destruir-me, que me atacam com mentiras. Por isso tenho de restituir o que não extorqui. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultícia, e as minhas culpas não são ocultas. Não sejam envergonhados por minha causa aqueles que esperam em ti, ó Senhor Deus dos exércitos. Não sejam confundidos por minha causa aqueles que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho suportado afrontas. A confusão me cobriu o rosto. Tornei-me como um estranho para os meus irmãos e um desconhecido para os filhos de minha mãe. Pois o zelo da tua casa me devorou e as afrontas dos que te afrontam caíram sobre mim. Quando chorei e castiguei com jejum a minha alma, isto se me tornou em afrontas. Quando me vesti de cilício, fiz-me para eles um provérbio. Aqueles que se sentem à porta falam de mim.
e sou objeto das cantigas dos bêbados. Eu, porém, faço a minha oração a Ti, ó Senhor, em tempo aceitável. Ouve-me, ó Deus, segundo a grandeza da Tua benignidade, segundo a fidelidade da Tua salvação. Tira-me do lamaçal e não me deixes afundar. Seja eu salvo dos meus inimigos e das profundezas das águas. Não me submerja a corrente das águas e não me trague o abismo, nem cerre a cova a sua boca sobre mim. Ouve-me, Senhor, pois grande é a tua benignidade. Volta-te para mim segundo a tua muitíssima compaixão. Não escondas o teu rosto do teu servo. Ouve-me depressa, pois estou angustiado. Aproxima-te da minha alma e redime-a. Resgata-me por causa dos meus inimigos. Tu conheces o meu opróbrio, a minha vergonha e a minha ignomínia. Diante de ti estão todos os meus adversários. Afrontas quebrantaram-me o coração e estou debilitado. Esperei por alguém que tivesse compaixão, mas não houve nenhum, e por consoladores, mas não os achei. Deram-me fel por mantimento, e na minha sede me deram a beber vinagre. Torne-se a sua mesa diante deles em laço, e sejam-lhes as suas ofertas pacíficas uma armadilha. Obscureçam-se-lhes os olhos, para que não vejam, e faze com que os seus lombos tremam constantemente. Derrama sobre eles a tua indignação, e apanhe-os o ardor da tua ira. Fique desolada a sua habitação, e não haja quem habite nas suas tendas. Pois perseguem a quem afligiste, e aumentam a dor daqueles a quem feriste. Acrescenta iniquidade à iniquidade deles, e não encontrem eles absolvição na tua justiça. Sejam riscados do livro da vida, e não sejam inscritos com os justos. Eu, porém, estou aflito e triste. A tua salvação, ó Deus, me ponha num alto retiro. Louvarei o nome de Deus com um cântico, e engrandecê-lo-ei com a ação de graças. Isto será mais agradável ao Senhor do que um boi, ou um novilho que tem pontas e unhas. Vejam isto os mansos e se alegrem. Vós que buscais a Deus, reviva o vosso coração. Porque o Senhor ouve os necessitados e não despreza os seus, embora sejam prisioneiros. Louvem-no os céus e a terra, os mares e tudo quanto nele se move. Porque Deus salvará a Sião e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão os seus servos e a possuirão. E herdá-la-á a descendência de seus servos, e os que amam o seu nome habitarão nela. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em socorrer-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram tirar-me a vida. Tornem atrás e confundam-se os que me desejam o mal. Sejam cobertos de vergonha os que dizem, ah. Folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam. E aqueles que amam a tua salvação digam continuamente, engrandecido seja Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te em me valer, ó Deus. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, Salmos não te 71. detenhas. Em ti, Senhor, me refugio. Nunca seja eu confundido. Na tua justiça socorre-me e livra-me. Inclina os teus ouvidos para mim e salva-me. Sê tu para mim uma rocha de refúgio, a que sempre me acolha. Deste ordem para que eu seja salvo, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Livra-me, Deus meu, da mão do ímpio, do poder do homem injusto e cruel, pois tu és a minha esperança, Senhor Deus. Tu és a minha confiança desde a minha mocidade. Em ti me tenho apoiado desde que nasci. Tu és aquele que me tiraste das entranhas de minha mãe. O meu louvor será teu constantemente. Sou para muitos um assombro, mas tu és o meu refúgio forte. A minha boca se enche do teu louvor e da tua glória continuamente. Não me enjeites no tempo da velhice, não me desampares quando se forem acabando as minhas forças. Porque os meus inimigos falam de mim, e os que espreitam a minha vida consultam juntos, dizendo, Deus o desamparou. Persegui-o e prendei-o, pois não há quem o livre. Ó Deus, não te alongues de mim. Meu Deus, apressa-te em socorrer-me. Sejam envergonhados e consumidos os meus adversários. Cubram-se de opróbrio e de confusão aqueles que procuram o meu mal.
Mas eu esperarei continuamente e te louvarei cada vez mais. A minha boca falará da tua justiça e da tua salvação todo o dia, posto que não conheça a sua grandeza. Virei na força do Senhor Deus, farei menção da tua justiça, da tua tão somente. Ensinaste-me, ó Deus, desde a minha mocidade, e até aqui tenho anunciado as tuas maravilhas. Agora, quando estou velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a tua força a esta geração e o teu poder a todos os vindouros. A tua justiça, ó Deus, atinge os altos céus. Tu tens feito grandes coisas. Ó Deus, quem é semelhante a ti? Tu, que me fizeste ver muitas e penosas tribulações, de novo me restituirás a vida e de novo me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza e de novo me consolarás. Também eu te louvarei ao som do saltério, pela tua fidelidade, ó meu Deus. Cantar-te-ei ao som da harpa, ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando eu cantar os teus louvores, assim como a minha alma, que tu remiste. Também a minha língua falará da tua justiça o dia todo, pois estão envergonhados e confundidos aqueles que procuram o meu mal. Ó Deus, dá ao rei os teus juízes e a tua justiça ao filho do rei. Julgue ele o teu povo com justiça e os teus pobres com equidade. Que os montes tragam paz ao povo, como também os outeiros, com justiça. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos do necessitado e esmague o opressor. Viva ele enquanto existir o sol e enquanto durar a lua, por todas as gerações. Desça como a chuva sobre o prado, como os chuveiros que regam a terra. Nos seus dias floresça a justiça e haja abundância de paz enquanto durar a lua. Domine de mar a mar e desde o rio até as extremidades da terra. Inclinem-se diante dele os seus adversários e os seus inimigos lambam o pó. Paguem-lhe tributo os reis de Tarsis e das ilhas. Os reis de Sabá e de Seba ofereceram-lhe dons. Todos os reis se prostrem perante ele. Todas as nações o sirvam. Porque ele livra ao necessitado quando clama, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadece-se do pobre e do necessitado, e a vida dos necessitados ele salva. Ele os liberta da opressão e da violência, e precioso aos seus olhos é o sangue deles. Viva, pois, ele, e se lhe dê do ouro de Sabá, e continuamente se faça por ele oração, e o bendigam em todo o tempo. Haja abundância de trigo na terra sobre os cumes dos montes. Ondule o seu fruto como o Líbano, e das cidades floresçam homens como a erva da terra. Permaneça o seu nome eternamente. Continue a sua fama enquanto o sol durar, e os homens sejam abençoados nele. Todas as nações o chamem bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, o único que faz maravilhas. Bendito seja para sempre o seu nome glorioso, e encha-se da sua glória toda a terra. Amém e amém. Findam aqui as orações de Davi, Salmos 73. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase resvalaram. Pouco faltou para que os meus passos escorregassem, pois eu tinha inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios, porque eles não sofrem dores. São e robusto é o seu corpo. Não se acham em tribulações como outra gente, nem são afligidos como os demais homens. Pelo que a soberba lhes cinge o pescoço como um colar. A violência os cobre como um vestido. Os olhos deles estão inchados de gordura. Transbordam as fantasias do seu coração. Motejam e falam maliciosamente. Falam arrogantemente da opressão. Põe a sua boca contra os céus, e a sua língua percorre a terra. Pelo que o povo volta para eles e não acha neles falta alguma. E dizem, como sabe Deus? E há conhecimento no Altíssimo? Eis que estes são ímpios. Sempre em segurança, aumentam as suas riquezas. Na verdade que em vão tenho purificado o meu coração e lavado as minhas mãos na inocência, pois todo o dia tenho sido afligido e castigado cada manhã. Se eu tivesse dito, também falarei assim, eis que me teria havido traiçoeiramente para com a geração de teus filhos. Quando me esforçava para compreender isto,
Achei que era tarefa difícil para mim, até que entrei no santuário de Deus. Então percebi o fim deles. Certamente tu os pões em lugares escorregadios, tu os lanças para a ruína. Como caem na desolação no momento, ficam totalmente consumidos de terrores. Como faz com um sonho o que acorda, assim, ó Senhor, quando acordares, desprezarás as suas fantasias. Quando o meu espírito se amargurava e sentia picadas no meu coração, estava embrutecido e nada sabia. Era como animal diante de ti. Todavia estou sempre contigo. Tu me seguras a mão direita. Tu me guias com o teu conselho e depois me receberás em glória. A quem tenho eu no céu senão a ti? E na terra não há quem eu deseje além de ti. A minha carne e o meu coração desfalecem. Do meu coração, porém, Deus é a fortaleza e o meu quinhão para sempre. Pois os que estão longe de ti perecerão. Tu exterminas todos aqueles que se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus. Ponho a minha confiança no Senhor Deus para anunciar Salmos todas as 74. tuas obras. Ó Deus, por que nos rejeitaste para sempre? Por que se acende a tua ira contra o rebanho do teu pasto? Lembra-te da tua congregação, que compraste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança, e do monte Sião, em que tens habitado. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas, para todo o mal que o inimigo tem feito no santuário. Os teus inimigos bramam no meio da tua assembleia. Põe nela as suas insígnias por sinais. A entrada superior cortaram com machados a grade de madeira. Eis que toda obra entalhada, eles a despedaçaram a machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário. Profanaram, derrubando-a até o chão, a morada do teu nome. Disseram no seu coração: despojemo-la de uma vez. Queimaram todas as sinagogas de Deus na terra. Não vemos mais as nossas insígnias, não há mais profeta, nem há entre nós alguém que saiba até quando isto durará. Até quando, ó Deus, o adversário afrontará, o inimigo ultrajará o teu nome para sempre? Porque retens a tua mão, sim, a tua destra, tira-a do teu seio e consome-os. Todavia, Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força. Esmigalhaste a cabeça dos monstros marinhos sobre as águas. Tu esmagaste as cabeças do Leviatã e o deste por mantimento aos habitantes do deserto. Tu abriste fontes e ribeiros. Tu secaste os rios perenes. Teu é o dia e tua é a noite. Tu preparaste a luz e o sol. Tu estabeleceste todos os limites da terra. Verão e inverno, tu os fizeste. Lembra-te disto, que o inimigo te afrontou, ó Senhor, e que um povo insensato ultrajou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua rola. Não te esqueça para sempre da vida dos teus aflitos. Atenta para o teu pacto, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios das moradas de violência. Não volte envergonhado ou oprimido. Louvem o teu nome o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Lembra-te da afronta que o insensato te faz continuamente. Não te esqueças da gritaria dos teus adversários. O tumulto daqueles que se levantam contra ti sobe continuamente. 75. Damos-te graças, ó Deus, damos-te graças, pois o teu nome está perto. Os que invocam o teu nome anunciam as tuas maravilhas. Quando chegar o tempo determinado, julgarei retamente. Dissolve-se a terra e todos os seus moradores, mas eu lhe fortaleci as colunas. Digo eu aos arrogantes: não sejais arrogantes, e aos ímpios: não levanteis a fronte. Não levanteis ao alto a vossa fronte, nem faleis com arrogância, porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o que julga. A um abate e a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice, cujo vinho espuma, cheio de mistura, do qual ele dá a beber. Certamente todos os ímpios da terra sorverão e beberão as suas fezes. Mas, quanto a mim, exultarei para sempre, cantarei louvores ao Deus de Jacó. E quebrantarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas.
Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está a sua tenda e a sua morada em Sião. Ali quebrou ele as flechas do arco, o escudo, a espada e a guerra. Glorioso és tu, mais majestoso do que os montes eternos. Os ousados de coração foram despojados. Dormiram o seu último sono. Nenhum dos homens de força pôde usar as mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, cavaleiros e cavalos ficaram estirados sem sentidos. Tu, sim, tu és tremendo. E quem subsistirá à tua vista, quando te irares? Desde o céu fizeste ouvir o teu juízo. A terra tremeu e se aquietou, quando Deus se levantou para julgar, para salvar a todos os mansos da terra. Na verdade, a cólera do homem redundará em teu louvor, e do restante da cólera tu te cingirás. Fazei votos e pagai-os ao Senhor, vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que deve ser temido. Ele ceifará o espírito dos príncipes. É tremendo Salmos para com os 77. Levanto a Deus a minha voz. A Deus levanto a minha voz, para que ele me ouça. No dia da minha angústia busco ao Senhor. De noite a minha mão fica estendida e não se cansa. A minha alma recusa ser consolada. Lembro-me de Deus e me lamento. Queixo-me e o meu espírito desfalece. Conservas vigilantes os meus olhos. Estou tão perturbado que não posso falar. Considero os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite lembro-me do meu cântico. Consulto com o meu coração e examino o meu espírito. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se a sua promessa para todas as gerações? Esqueceu-se Deus de ser compassivo? Ou na sua ira encerrou ele as suas ternas misericórdias? E eu digo, isto é minha enfermidade. Acaso se mudou a destra do Altíssimo? Recordarei os feitos do Senhor. Sim, me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e ponderarei os teus feitos poderosos. O teu caminho, ó Deus, é em santidade. Que Deus é grande como o nosso Deus? Tu és o Deus que fazes maravilhas. Tu tens feito notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram. Os abismos também se abalaram. As nuvens desfizeram-se em água, os céus retumbaram, as tuas flechas também correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão estava no redemoinho, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi teu caminho, e tuas veredas pelas grandes águas, e as tuas pegadas não foram conhecidas. Guiaste o teu povo, como a um rebanho, pela mão de Moisés 78. Escutai o meu ensino, povo meu. Inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola. Proporei enigmas da antiguidade, coisas que temos ouvido e sabido, e que nossos pais nos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, cantaremos às gerações vindouras os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que tem feito. Porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó, e instituiu uma lei em Israel, as quais coisas ordenou aos nossos pais que as ensinassem a seus filhos, para que as soubesse a geração vindoura, os filhos que houvesse de nascer, os quais se levantassem e as contassem a seus filhos, a fim de que pusessem em Deus a sua esperança, e não se esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos. E que não fossem como seus pais, geração costumaz e rebelde, geração de coração instável, cujo espírito não foi fiel para com Deus. Os filhos de Efraim, armados de arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram o pacto de Deus e recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes fizera ver. Maravilhas fez ele à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoar. Dividiu o mar e os fez passar por ele. Fez com que as águas parassem como um montão. Também os guiou de dia por uma nuvem e a noite toda por um clarão de fogo. Fendeu rochas no deserto
e deu-lhes de beber abundantemente como de grandes abismos. Da penha fez sair fontes, e fez correr águas como rios. Todavia ainda prosseguiram em pecar contra ele, rebelando-se contra o Altíssimo no deserto. E tentaram a Deus nos seus corações, pedindo comida segundo o seu apetite. Também falaram contra Deus, dizendo: Poderá Deus, porventura, preparar uma mesa no deserto? Acaso fornecerá carne para o seu povo? Eis que feriu a penha, e águas correram dela. Rebentaram ribeiros em abundância. Poderá também dar-nos pão, ou preparar carne para o seu povo? Pelo que o Senhor, quando os ouviu, se indignou, e acendeu um fogo contra Jacó, e a sua ira subiu contra Israel, porque não creram em Deus nem confiaram na sua salvação. Contudo, ele ordenou as nuvens lá em cima, e abriu as portas dos céus. Fez chover sobre eles maná para comerem, e deu-lhes do trigo dos céus. Cada um comeu o pão dos poderosos. Ele lhes mandou comida em abundância. Fez soprar nos céus o vento do oriente, e pelo seu poder trouxe o vento sul. Sobre eles fez também chover carne como poeira, e aves de asas como a areia do mar. E as fez cair no meio do arraial deles, ao redor de suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois ele lhes trouxe o que cobiçavam. Não refrearam a sua cobiça. Ainda lhes estava a comida na boca, quando a ira de Deus se levantou contra eles, e matou os mais fortes deles, e prostrou os escolhidos de Israel. Com tudo isso ainda pecaram, e não creram nas suas maravilhas, pelo que consumiu os seus dias como um sopro, e os seus anos em repentino terror. Quando ele os fazia morrer, então o procuravam. Arrependiam-se e de madrugada buscavam a Deus. Lembravam-se de que Deus era a sua rocha, e o Deus Altíssimo o seu Redentor. Todavia lisonjeavam-no com a boca, e com a língua lhe mentiam, pois o coração deles não era constante para com ele, nem foram eles fiéis ao seu pacto. Mas ele, sendo compassivo, perdoou a sua iniquidade e não os destruiu. Antes muitas vezes desviou deles a sua cólera, e não acendeu todo o seu furor, porque se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto, e o ofenderam no ermo. Voltaram atrás e tentaram a Deus, e provocaram o Santo de Israel. Não se lembraram do seu poder, nem do dia em que os remiu do adversário, nem de como operou os seus sinais no Egito, e as suas maravilhas no campo de Zoã, convertendo em sangue os seus rios, para que não pudessem beber das suas correntes. Também lhes mandou enxames de moscas que os consumiram, e rãs que os destruíram. Entregou às lagartas as novidades deles, e o fruto do seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva, e os seus sicômoros com chuva de pedra. Também entregou à saraiva o gado deles, e aos coriscos os seus rebanhos. E atirou sobre eles o ardor da sua ira, o furor, a indignação e a angústia, qual companhia de anjos destruidores. Deu livre curso à sua ira, não os poupou da morte, mas entregou a vida deles à pestilência. Feriu todo o primogênito no Egito, primícias da força deles nas tendas de cão. Mas fez sair o seu povo como ovelhas, e os guiou pelo deserto como a um rebanho. Guiou-os com segurança, de sorte que eles não temeram. Mas aos seus inimigos, o mar os submergiu. Sim, conduziu-os até a sua fronteira santa, até o monte que a sua destra adquirira. Expulsou as nações de diante deles, e dividindo suas terras por herança, fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, e não guardaram os seus testemunhos, mas tornaram atrás e portaram-se aleivosamente como seus pais. Desviaram-se como um arco traiçoeiro, pois o provocaram a ira com os seus altos e o incitaram a zelos com as suas imagens esculpidas. Ao ouvir isso, Deus se indignou e sobremodo abominou a Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda da sua morada entre os homens, dando a sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do inimigo. Entregou o seu povo à espada e encolerizou-se contra a sua herança. Aos seus mancebos o fogo devorou, e suas donzelas não tiveram cântico nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, e suas viúvas não fizeram pranto. Então o Senhor despertou como de um sono,
como um valente que o vinho excitasse, e fez recuar a golpes os seus adversários, infligiu-lhes eterna ignomínia. Além disso, rejeitou a tenda de José e não escolheu a tribo de Efraim. Antes escolheu a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava. Edificou o seu santuário como os lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. De após as ovelhas e suas crias o trouxe, para apacentar a Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. E ele os apacentou, segundo a integridade do seu coração, e os guiou com a perícia de suas mãos. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, contaminaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a ruínas. Deram os cadáveres dos teus servos como pastos às aves dos céus, e a carne dos teus santos aos animais da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem o sepultasse. Somos feitos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que estão em redor de nós. Até quando, Senhor, indignar-te-ás para sempre? Arderá o teu zelo como fogo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Porque eles devoraram a Jacó e assolaram a sua morada. Não te lembres contra nós das iniquidades de nossos pais. Venha depressa ao nosso encontro a tua compaixão, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, por amor do teu nome. Porque diriam as nações: onde está o seu Deus? Torne-se manifesta entre as nações, à nossa vista, a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos presos. Segundo a grandeza do teu braço, preserva aqueles que estão condenados à morte. E aos nossos vizinhos, deita-lhes no regaço, septuplicadamente, a injúria com que te injuriaram, Senhor. Assim nós, teu povo, ovelhas de teu pasto, te louvaremos eternamente. De geração em geração publicaremos os teus louvores. Ó pastor de Israel, dá ouvidos. Tu, que guias a José como a um rebanho, que estás entronizado sobre os querubins, resplandece. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. Reabilita-nos, ó Deus. Faze resplandecer o teu rosto, para que sejamos salvos. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os alimentaste com pão de lágrimas, e lhes deste a beber lágrimas em abundância. Tu nos fazes objeto de escárnio entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Reabilita-nos, ó Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto, para que sejamos salvos. Trouxeste do Egito uma videira. Lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste-lhe lugar, e ela deitou profundas raízes e encheu a terra. Os montes cobriram-se com a sua sombra, e os cedros de Deus com seus ramos. Ela estendeu a sua ramagem até o mar, e os seus rebentos até o rio. Por que lhe derrubaste as cercas, de modo que a vindimam todos os que passam pelo caminho? O javali da selva a devasta, e as feras do campo alimentam-se dela. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos. Atende do céu, e vê, e visita esta videira, a videira que a tua destra plantou, e o sarmento que fortificaste para ti. Está queimada pelo fogo, está cortada. Eles perecem pela repreensão do teu rosto. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti, e não nos afastaremos de ti. Vivifica-nos, e nós invocaremos o teu nome. Reabilita-nos, Senhor Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto, para que sejamos salvos.